Rita. Oi, Selma. E aí, já viu seu futuro marido hoje? Faz tempo que o Dr. Wagner não passa o meu horário. Mas quem eu espera, né? E o nosso paciente em coma? Teve alguma reação? Nada. Eu vou lá dar uma olhada nele, tá? Enfermeira Rita! Enfermeira Rita! Oi? Meu pai é amigo do Dr. Wagner e eu faço enfermagem. E ele me deixou vir aqui acompanhar o dia a dia do hospital. Ele falou que se você tiver qualquer dúvida, é só falar com ele. Deixa que eu vou pessoalmente na sala do Dr. Wagner. Saber dessa situação, é claro. Tudo bem, onde você quer ir? Onde fica o quarto daquele garoto que foi baleado e a mãe morreu? Todo mundo anda falando disso ultimamente. Fica nesse andar, mas por que você quer saber? Eu quero orar por ele. Mas na minha hora de intervalo, que é das 2 às 2h15. Todo dia? Sim, se for possível. É que o Dr. Wagner não é adepto a essas práticas. Eu sei bem. Talvez eu não tenha comentado isso com ele. Tudo bem, eu vou deixar esse horário pra você. Mas não se atrase. Yes, obrigada.